É porque o que que aconteceu? Essa guerra, o que que nós estamos acostumados a ver no Ocidente? É aquela estratégia adotada desde 90, né? Que é de shockwave, né? Shockwave, que é o choque e pavor, que é o movimento de decapitação, e aí você emprega a força aérea, os seus mísseis, vamos dizer assim, num ataque de alta intensidade, mas de curto prazo de tempo. Depois você entra com força blindada e mecanizada, ocupa o terreno, resolveu o problema. Não deu certo. Entendeu? Os russos não fizeram isso. Os russos eles foram mais lentamente. Com isso, o que que aconteceu? Você provocou um desgaste, né, contínuo pela aplicação das táticas. Isso é que é interessante. A Ucrânia, né, usou as táticas ocidentais para conter os russos. Muita artilharia, muito foguete, muito míssil anticarro, míssil antiaéreo, normal. Só que os russos, eles têm uma bagagem muito maior, ela é muito mais larga. Eles não estão enfrentando um conflito completamente assimétrico, né? A Ucrânia, as forças armadas ucranianas, não era, como o pessoal fala, uma força indigente. Era uma força extremamente poderosa. Talvez, o segundo melhor exército. Segundo melhor exército europeu. Por quê? O exército francês é pequeno, o exército britânico é pequeno, o turco, que é um grande exército, mas não tem tanta capacidade tecnológica, de repente eles estavam um pouco mais próximos um do outro. Então a coisa muda de figura diante do desafio lançado pela Rússia. E aí você percebe que é um negócio. Por exemplo, vamos retomar o Javelin. Robson, a gente sabe que o americano não vai fazer outro Javelin. Ele vai fazer uma outra coisa de um nível tecnológico muito superior, vai torrar alguns bilhões de dólares e vai produzir um troço, né, que é aquele que a gente chama de malthusianismo militar, que é insustentável no médio e longo prazo. Entendeu? Você vê a proposta. Ainda bem que é você que está falando isso, Ricardo. Que se eu Não, mas falasse, eu me crucificar. você vê agora o Abrams. O X, né, o tal do Abrams X, é uma coisa que, pô, tu fica assim, caraca, os caras vão fazer um blindado de 70 milhões. É muita grana. Entendeu? Então eles têm, o Ocidente tem essa coisa. Às vezes alguém vem com uma solução diferente, como o autopropulsado César, né? Mas o normal é gastar muita grana em coisa que às vezes chega no campo de batalha, não funciona. Eu só vou dar o um último exemplo aqui. Com o Leopard, Leopard 2, o Leopard 2A2, né, foi o 2A1, né, e depois o 2A2, o 2A2 foi considerado o melhor blindado do mundo. Aí ele começa a ser usado, né, aí fizeram o 2A4. Não, são as lições aprendidas lá no Afeganistão e no Iraque. Aí fizeram, depois das lições aprendidas, o 2A6, que é o melhor do mundo. O melhor do mundo. Aí agora, lá na Ucrânia, os caras entram em combate, perdem logo meia dúzia de Leopard, e aí fica como? Já estão falando no 8 e já estão falando no Leopard 3. Imagina o caminhão de dinheiro que vai se gastar. Enquanto que o russo combate com um carro que ele imaginou nos anos 80, não para bater o Leopard, mas para bater o Abrams. Ou seja, você pegou um carro, né, dos anos 80, modernizou, colocou no campo de batalha e ele está fazendo sentido, ele está cumprindo a missão. Essa que eu acho que é a diferença. O parque industrial militar ocidental, ele faz produtos de excelente qualidade, que às vezes não se revelam tão eficazes no campo de batalha, mas principalmente muito caros. São soluções muito caras, tá? Se o Rodolfo podia complementar um pouquinho, porque essa defasagem que tecnológica, eu acredito que ela é compensada, né, pelo um treinamento superior, pela uma maior atividade militar, não só em exercício, e principalmente porque aquilo que eu falei, eu introduzi esse papo, porque eu achei que foi a melhor coisa se eu falei alguma coisa boa nessa toda nisso, que é a tal da curva de aprendizagem russa, que é algo que eles fazem muito bem. Fizeram isso desde Pedro Grande. A curva de aprendizagem russa é muito curta, ela não é longa, não é uma parábola, ela é muito curta, eles chegam a resultados eficientes muito rápidos. Concorda, Rodolfo? Não sei se você vai estar comigo nessa.
Não, sensacional, professor Ricardo, aqui sem tecer elogios gratuitos. Fantástica a perspectiva que o senhor traz. Por quê? Eu gostaria de trazer uma reflexão para o espectador, justamente que a superação ou aprimoramento de determinado gap tecnológico não necessariamente pressupõe você recriar do zero, como o professor Ricardo frisou, um novo, por exemplo, sistema antitanque. Vou pegar um exemplo. Um sistema que está tendo, e eu vi vídeo, vi um vídeo técnico, que está tendo um excelente resultado no, na chamada killzone de Rabotina-Verbovoi, ali abaixo do setor de Jerokovsky, onde a Ucrânia mais tenta avançar, mais tenta jogar suas reservas, jogou até a reserva Marum, a reserva Jagger. Sabe qual é? O MT-12 Rapira. O MT-12 Rapira é um canhão antitanque sem recuo, que tem uma cadência de disparo de 6 a 7 tiros por minuto, com uma tripulação bem treinada e bem coordenada, e ele passou a ser bem integrado com drones de reconhecimento e de designação de alvos. E que, dada a facilidade e manobrabilidade dele, a grande quantidade de munição e uma tripulação bem treinada e coordenada, consegue, até num alcance relativamente curto, conter significativamente blindados ligeiros ucranianos, como o Bradley Strike, com eficiência. Outro, chamado Trator Universal da União Soviética, Trator Blindado Universal da União Soviética, que a mídia ocidental ridicularizou, o MT-LB. O MT-LB surgiu nos anos 50. Colocaram lá, os russos adaptaram com o quê? Com o melhor sistema de controle de tiro e adequaram com alguns canhões antiaéreos de 23mm e 25mm. Justamente para serem colocados nas defesas de camadas da linha Surovikin, normalmente na segunda defesa, né? Na segunda defesa. E se revelou um sistema muito pujante, ainda não tão utilizado, mas ele foi repetido ali para os flancos sul de Bakhmut. Um sistema antigo, mas porém readaptado, em que alguns gaps tecnológicos foram equacionados. Então, nós não podemos, como o senhor bem analisou, a gente não pode fazer um recorte de que a super sofisticação, o mais caro, o mais complexo, é necessariamente o mais eficaz. Nós temos que ter disponibilidade do equipamento e prontidão do equipamento. Vamos pegar aqui na aviação. Nós temos que ter a disponibilidade da aeronave de combate. E o custo de hora em voo e a manutenção, a complexidade de manutenção, são essenciais. São essenciais para se levar em consideração num determinado conflito, ainda mais de alta intensidade. Aí vamos lá pegar na aviação de combate. Começaram a ridicularizar o Sukhoi 25. Se fosse tão ruim, a Ucrânia não estaria implorando Sukhoi 25 e todo o mercado que existe, porque o Sukhoi 25 se revelou a melhor aeronave de apoio aéreo cerrado, na qual houve upgrades e retrofits que tornaram essa aeronave muito eficaz no apoio aéreo cerrado. Ainda mais agora com as bombas guiadas de planadoras, né, Ricardo? E guiadas convertidas para sistemas de gás de satélite. Então, o que acontece? É muito importante destacar que, muitas vezes, determinados sistemas de armas mais práticos, com maior eficiência, não são necessariamente os mais caros. E são aqueles que têm melhor prontidão, melhor custo-benefício e eficácia. A eficácia não necessariamente é aquele maior nível de excelência. Quem estuda isso, a diferença entre excelência e eficácia, sabe. É o caso do drone kamikaze, que a gente estudou bastante, né, Ricardo? O Lancet 3. É um sistema simples pra caramba aquilo. E que o Lost Armor, que é um grupo analítico de perdas de blindados, mas diferente do Oryx, muito mais sério, não se compara, ele documenta a eficácia operacional do Lancet 3, que a gente escreveu sobre isso. É um sistema simples. É um sistema tecnologicamente simples quando comparado, pasmem, com o TB2 Barakhtar turco, que assim, não serviu para a finalidade de ataque. Ele serve só para reconhecimento, tendo em vista que ele é vulnerável, ele é muito longo, ele é muito grande, tem uma assinatura acústica e visual muito ampla. Só aqui destacando, então, esse complemento, não sei se eu fui pertinente.